Dando continuidade ao Conexão, seu programa de relacionamento com os corretores, a Liberty Seguros promoveu em São Paulo, dia 31 de julho, uma palestra com o embaixador da marca, o técnico da Seleção Brasileira de Vôlei, Bernardinho. Na ocasião, cerca de 100 corretores presentes puderam se inspirar com as histórias de superação desse ícone do esporte brasileiro. De vez em quando você precisa de alguma inspiração. É uma pessoa que nem o Bernardino, que é um cara de sucesso, entendeu? Mostrando já o que ele fez no vôlei desde a época que ele jogava como técnico, entendeu? Ele incentiva muito. Isso eu acho que é fundamental, fundamental mesmo. Ele é um motivador nato, né? E nós, corretores de seguros, formadores de opiniões, precisamos dessa motivação, né? Então, a inspiração espelhada no Bernardinho, pra gente, é um motivo de muito orgulho, né? Tem muito a ver com a nossa profissão e nosso trabalho. Durante a sua apresentação, Bernardinho falou sobre o caminho para manter a seleção brasileira sempre no topo e quais foram as estratégias para que os jogadores não se acomodassem depois de tantos títulos conquistados. Foco e disciplina foram as duas palavras que mais inspiraram os corretores. Bernardinho também falou do orgulho de estar representando a Liberty Seguros. Não me uno a qualquer coisa, mas essa é uma causa que me tocou. São pessoas realmente muito preparadas, incríveis, e que é uma grande honra fazer parte desse time. Quando você ama o que faz, quando você tem objetivos muito claros, são desafios diários que você se alimenta deles. Você quer estar o tempo todo se superando, fazendo a coisa acontecer, né? Se apaixonando pelo processo, se desenvolvendo. Eu acho que isso é o que motiva as pessoas sempre. É a paixão, às vezes é a necessidade, você tem que correr atrás, mas a rotina é fundamental. Se você não tiver consciência de que é o dia a dia que vai prepará-las para superar os obstáculos, você não vai chegar a lugar nenhum. Ao final da palestra, Bernardinho foi muito simpático. Tirou fotos com todos os presentes, se mostrando um grande campeão, também fora de quadra. A gente sabe que o Bernardinho é uma referência para todo mundo, é um motivo de orgulho no país inteiro, a trajetória dele, a carreira, tudo isso obviamente que atrai. E um trabalho grande que a gente também desenvolve aqui em São Paulo de proximidade com esses corretores. A gente tem grandes e importantes parceiros aqui e não tenho dúvida que eles vieram prestigiar a gente. Para a gente, o Bernardinho é um exemplo de determinação, é um exemplo de perseverança, é um exemplo de seriedade. E no nosso negócio é um negócio de longo prazo, é um negócio que precisa estar se preparando o tempo inteiro. Então a gente está tão preocupado quanto o Bernardinho o tempo inteiro.